Seguimos aqui com o nosso Bem da Terra para falar que a adoção de um bioestímulo na cultura do feijoeiro traz benefícios significativos como o desenvolvimento vegetativo melhorado e a colheita de grãos de melhor qualidade. Estudos mostraram aumentos relevantes na produtividade de lavouras de feijão após a aplicação de bioestimulantes. O produto, que combina micronutrientes e extratos de algas marinhas, otimiza os processos bioquímicos em todas as fases do feijoeiro, resultando em uma melhor absorção de nutrientes, floração e desenvolvimento dos grãos. Vamos falar então sobre esse assunto com o Head Brasil de Bioestimulantes da Cipican, Nishino Santo Bonganhi Neto. Olá, seja bem-vindo, bom dia. Como é que vem esse trabalho de vocês no intuito de oferecer ao mercado esses bioestimulantes à medida que a gente vê que há uma projeção e uma expansão dos bioinsumos em nosso país, nas lavouras, em seja e nas mais variadas culturas e cultivos. E claro, né, os produtores tendo resultados bastante eficientes também com esse uso. Como é que funciona essa tecnologia de vocês? O que, que vocês já podem dividir aqui com a gente por meio dos resultados? Bom dia! Bom dia, Renata. Muito bom estar novamente com você e com a sua grande audiência. Bem, os bioestimulantes são produtos especiais de origem orgânica e trazem um benefício muito grande para todas as culturas, né? Principalmente, no caso, a gente está discutindo aqui sobre feijão. Os produtos que a gente mais tem indicado para essa cultura, né, uma cultura tão importante para o Brasil, quase 3 milhões de hectares plantados, né, e traz comida para o prato do brasileiro, é o Abies, que é um Ascophyllum nodosum, é uma alga retirada dos mares gelados do norte da Europa, com altíssima qualidade de extração, e isso traz um grande benefício para a planta, né? Ele melhora a arquitetura da planta de feijão, aumentando assim as possibilidades de produtividade, e também melhora na questão do pegamento dessas flores, né? Que vão acabar se transformando em vagens e naturalmente em grãos, né? E uma outra grande benefício que a gente pode destacar aqui no nosso tempo é que muitos herbicidas acabam sendo trazendo fitotoxicidade à planta, né? Em alguns momentos, o Abies ele pode tanto recuperar essa fitotoxicidade quanto ele pode preparar melhor a planta para não perder produtividade nesse sentido, ok? Muito bom, Santo. E aí, claro, como é que vocês tiveram, né? Esse espaço, digamos assim, tanto na construção desse processo de ver e verificar que essa alga era tão fundamental e importante para o desenvolvimento ali das lavouras, né? No caso, a gente está falando do feijoeiro e, claro, na sua utilização. Então, assim, tem ainda mais espaço que a gente vê para um maior uso, maior estímulo aí dos produtores, dado todos esses resultados, né? Como é que vocês vêm trabalhando essa conexão com os produtores rurais? Renata, muito obrigado pela pergunta. A Cipican Nishino está nesse mercado de bioestimulante globalmente falando há 50 anos, né? Nós desenvolvemos vários produtos, dentre eles o Abies, mas nós temos produto para início de plantio, que é o Blackjack, né? Temos também seguindo Nutex para proteção da planta e Estilo Verde para enchimento dos grãos na fase final, né? Então, nós entendemos que essa linha de produtos, ela consegue agregar produtividade não somente no feijão, mas em outras culturas, no topo da pirâmide, como a gente sempre fala, né? Então, além de toda a proteção de plantas que o agricultor já faz na cultura do feijão, quando você aplica um bioestimulante, você mexe com a fisiologia da planta, né? E assim fazendo ela conseguir extrair o maior potencial dela para a produtividade. Bom, e aí a gente tem resultados, por exemplo, de quanto em aumento de quantidade mesmo, de volume produzido, né? O quanto que vocês já chegaram por meio aí do uso do bioestimulante? Renata, a gente tem conseguido resultados incríveis para a cultura do feijão, tá? Nos nossos ensaios, nos nossos campos, inclusive nas vendas assistidas que nós fazemos dos produtos, a gente tem conseguido aí acima de 20% de aumento de produtividade, que para alguns agricultores de mais alta tecnologia pode significar 10, 15 sacos a mais, ou seja, o retorno sobre investimento é muito grande. E volto a dizer,
essa produtividade só ocorre de fato pela utilização de bioestimulantes como aves. Bacana você falar desse aumento, incremento de 20%, e também pode, por exemplo, a questão de ser utilizado em outras culturas, né? A gente tem essas possibilidades, já foram feitos ensaios, testes, como é que tem funcionado? Em que fase que estamos, Santo? Renata, o nosso trabalho aqui no Brasil iniciou há quase 3 anos. Nós já temos mais de 200 experimentos com a linha de produtos Cipcanitino, e em praticamente todas elas a gente teve um grande aumento de produtividade nas diversas culturas: soja, milho, trigo, algodão, café, cana, hortifruti em geral, né? É até curioso dizer, né? Há 2 semanas atrás eu estava no Paraná, onde é um grande produtor de feijão. Semana passada eu estava no Mato Grosso, grande produtor de soja e algodão, e hoje eu estou indo para Petrolina, né, para as grandes fazendas de frutas da região, aonde se aplica bioestimulante Cipcanitino. Então a gente tem praticamente um grande mercado aí para explorar, no sentido de aumentar a produtividade e ajudar no agro brasileiro. Exatamente, né? Tem essa diversidade, né? Essas respostas interessantes para vários tipos de cultivos e culturas também. Você trouxe aí um panorama, né, de ter estado no Paraná, que se destaca assim com a cultura do feijão. Depois ali Centro-Oeste, liderando a produção dos nossos grãos, principalmente soja e milho, e ali também Petrolina, que é o destaque, referência brasileira e mundial no processo de fruticultura. Ou seja, com essas respostas positivas, a gente tende a entender que as próximas safras deve haver ainda mais expansão no uso dos bioinsumos, né? O que que vocês têm percebido de termômetro do mercado e com a troca com esses agricultores? Renata, o agro no Brasil já é um grande exemplo para o mundo de adoção de tecnologia. Eu digo que a gente tem o melhor agro do mundo, né, em termos de tecnologia, gestão, entre várias coisas, né? Nós temos já uma adoção aproximada de 50% do mercado, que é um altíssimo nível em relação ao mundo, tá? Mas nós podemos sim crescer, e esse mercado cresce 30% ao ano, e sob a nossa previsão de crescer nessa cifra por pelo menos mais 5 anos, né? Então, sim, temos possibilidades de levar essa tecnologia para agricultores, independente do porte do agricultor, desde o pequeno agricultor até o grande, o mega agricultor lá do Centro-Oeste, para que, novamente, torne o negócio do agro cada vez mais sustentável. Perfeito, então. Muito obrigada, viu, Santo, por sua entrevista aqui com a gente. Uma excelente segunda-feira, boa semana também e até a nossa próxima oportunidade de entrevista. Renato, eu que agradeço, muito obrigado e que todos estejam bem. Obrigada, excelente.